Bora pra análise sem spoilers do filme A Noite das Bruxas. E esse aqui é o terceiro filme do Kenneth Branagh, aqui inspirado nos livros da Agatha Christie. E também o terceiro filme dele sendo um inspetor brilhante, o Hercule Poirot. Oi, qual é que é a parada aqui desse filme, né? O Hercule Poirot, ele recebe um convite pra participar de uma festa ali de Dia das Bruxas. Em Veneza, foi uma amiga dele, a Ariadne Oliver, que convidou ele. E depois, eventualmente, ele é convidado também pra participar de uma sessão espírita ali, nesse mesmo lugar da festa, nessa mesma casa, né? Só que aí algumas coisas vão meio que sair do controle nessa sessão espírita, que tinha o objetivo inicial ali de ajudar ele a desvendar um crime, né? Só que algumas coisas vão dar errado por ali. E eu começo dizendo que eu gostei desse filme, mas eu esperava mais. Assim, eu corri pra ler o livro antes do lançamento do filme, mas conforme eu fui lendo, fui percebendo ali pela sinopse do filme que a história em si era bastante diferente. De fato, aqui assim, toda a parte de investigação, o crime em si é completamente diferente. O filme, ele usa, assim, alguns elementos de cena, alguns personagens ele usa também, apesar de mudar a personalidade de um ou outro personagem, mas assim, tem vários elementos do livro que estão aqui, só que ele é bem diferente. Eu não sou purista ao ponto disso me incomodar, mas assim, tem algumas semelhanças, mas tem muitas diferenças. É, eu achei a história interessante, né? O crime ali em si, ele é interessante, gera um suspense, a gente fica naquela expectativa, quem é que matou, quem é o assassino aqui? Mas confesso que faltou um pouco mais de tensão, algo um pouco mais marcante, principalmente nos momentos-chave aqui do filme, né? A gente sai com aquela sensação que o filme, ele o tempo inteiro tem o mesmo ritmo, tá sempre naquele mesmo tom. É, pra mim faltaram, assim, grandes momentos de impacto. Acho que tinha que ter clímax, principalmente, assim, na hora de desvendar os mistérios, assim, quando ele começa a desvendar, parece que é o mesmo tom do restante, isso eu concordo total com o que o Lolo falou. Mas ainda assim, o filme consegue nos deixar bem interessados, assim, do começo até o final. É, e num primeiro momento aqui é um filme sobre A Noite das Bruxas, né? O filme, ele se propõe a trazer uma discussão aqui sobre o real e o imaginário, o sobrenatural e o lógico, né? É uma discussão que é feita de uma maneira um pouco estranha no início do filme, mas tem tudo a ver com a história que é contada aqui, né? Porque o Hercule Poirot é aquele investigador que, pra ele, a lógica e a ciência estão acima de tudo. Então faz sentido a gente ter uma discussão aqui pra colocar muita coisa em xeque aqui pra ele. Eu gostei mais de toda a investigação do livro. Eu achei, assim, eu fiquei um pouco com questionamento, assim. O livro, ele é absolutamente fascinante. E eu fico pensando, por que mudar tanto se vai mudar pra algo que não é tão fascinante assim, apesar de ser bom? Agora, algo que eu gosto bastante aqui nesse filme é aquela história que é toda passada no mesmo ambiente. Eu curto narrativa com essa pegada aqui, que tudo é resolvido por meio dos diálogos e por meio das conversas é que a gente vai descobrindo um pouco mais do mistério que ronda aqui esse crime. É isso, sempre envolve uma questão de inteligência. Eu adoro Poirot, eu adoro essas histórias envolvendo ele, que ele sempre, de forma muito inteligente, ele vai captando comportamentos, detalhes de cena, o que a pessoa fala. Então tudo isso é muito legal e, assim, a gente acaba, detalhe por detalhe do filme, a gente acaba, assim, prestando muita atenção pra tentar descobrir também. Mas antes da gente continuar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Se inscreva em todas essas redes sociais, os links estão aqui na descrição do vídeo. E lembrem também de dar um like aqui nesse vídeo, que é importantíssimo pro canal, pra gente continuar sempre trazendo conteúdos aqui em acesso antecipado, críticas de filmes e séries, gameplays. E quero lembrar vocês também que vocês podem ser membros apoiadores aqui do Bulldog Nerd e com isso ter acesso a benefícios exclusivos do canal. Mesmo eu gostando aqui desse filme, eu ainda gostei mais da Morte no Nilo e do Assassinato no Expresso do Oriente, que ambos filmes são do Kenneth Branagh. Então, assim, eu gosto desse filme aqui, mas pra mim ele fica em terceiro lugar. É, agora algo que eu gosto bastante aqui nesse filme é aquela ambientação na Itália, né? O filme, ele é passado em Veneza, só por isso a gente já tem um deleite visual aqui. O filme realmente é muito gostoso nesse aspecto de ambientação e, tecnicamente, o filme, ele também é muito bom, né? É, o enquadramento aqui de algumas cenas realmente conversando com os significados da narrativa, eu gosto bastante. Tem uma hora, por exemplo, que o Poirot, no começo, ele tá, assim, sem aquele conhecimento, ele ainda tá um pouco tentando entender o que tá acontecendo e a câmera pega ele de cima pra baixo, quando ele realmente tá completamente sem poder. E conforme ele vai descobrindo os elementos, ele vai ficando mais empoderado e aquela câmera já não olha mais ele de cima. Então isso eu acho muito legal, essa parte técnica tá muito caprichada. É, o filme brinca muito com isso, né? E aproveita também bastante das atuações, né? As atuações aqui eu acho que estão em alto nível, né? Principalmente o Kenneth Branagh, né? Que parece que ele é o Hercule Poirot, aqui a gente vê aquele investigador. E mais uma vez, né? Ele traz um personagem super interessante de acompanhar
acompanhar. Assim como a Kelly Reilly também tá muito bem, ela faz uma personagem bem importante aqui do filme, assim como é importante também no livro, e ela tá bem como eu imaginava, assim como tava descrito pela Agatha Christie, eu gostei bastante. É, a gente aqui tem no elenco também a Michelle Yeoh, né, que faz uma personagem aqui que não tá na história original no livro, né, e é uma personagem até que distou um pouco da investigação aqui como um todo, mas eu sei que tem uma galera aí que curte essa atriz, aqui eu achei a atuação dela um pouco mediana, ela tá um pouco mais séria, mais robótica aqui, mas igual uma personagem aqui que tem um papel importante pra história aqui no filme. E esse é um filme legal, que vale a pena assistir, só acho que ele não aproveita os grandes momentos da trama pra deixar, assim, visualmente e, assim, de forma impactante mesmo aqueles momentos no filme. Eu acho que ele erra nisso, porque senão ele seria realmente incrível. E assim ele fica um filme bom. É, um filme que ele peca também um pouco pelo ritmo, né, que é um pouco arrastado. Ele não tem grandes momentos, assim, mas provavelmente a galera que curte esse estilo de filme, de investigação, de mistério, uma boa história da Agatha Christie, a gente tentando o tempo inteiro descobrir quem é o responsável pelo crime, provavelmente essa galera vai curtir esse filme. E esse filme estreia dia 14 de setembro nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer o convite para assistir esse filme em cabine de imprensa antes do lançamento nos cinemas e preparar esse vídeo para vocês aqui no canal. Bom, então a nossa nota final pro filme A Noite das Bruxas é 3,5. Lembrando que as nossas notas são de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!